Eis-me humildemente recolhido diante de vós, diante da vossa Santa Cruz, para implorar a vossa misericórdia. Meu Senhor Jesus Cristo, meu Senhor Jesus Cristo, aqui adorar-vos com pesar das minhas culpas, com pesar das minhas culpas, com que ofendido vos tenho. Devemos aproximar-nos de vós na Eucaristia. Sacramento do vosso amor, purificai-nos de todas as manchas e fazei-nos dignos de nos sentarmos no vosso banquete sagrado. Enterrai neste mesmo túmulo todas as vossas iniquidades e cobiças, a fim de que, morrendo para as nossas paixões e todas as coisas do mundo, possamos viver constantemente na vossa presença, para depois alcançarmos a alegria eterna, contemplando-vos face a face no esplendor da vossa glória. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Santa Mãe da Dor, que é Pai do nosso coração, a chave do Salvador. Eterno Pai, eu vos ofereço as chagas do nosso Senhor Jesus Cristo. As chagas das nossas almas. Pelas almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, que se fez em nós. Amém. Ai de mim, ó Pai do céu.
14ª estação. Jesus sepultado ressuscita para nunca mais morrer. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Para a vossa santa cruz, ministro de mim. Jesus respondeu: chegou a hora de ser glorificado o Filho do Homem. Em verdade vos digo: se o grande trigo caído na terra não morrer, fica só, mas se morrer, dá muito fruto.